put up these billboards? My daughter Angela was murdered 7 months ago. It seems to me the police department is too busy torturing black folks and eating Krispy Kremes to solve actual crime. Dixon, I'm in the middle of my goddamn Easter dinner. Sorry, kids. I know, Chief, but I think we got kind of a problem. Olá pessoal do Estante, eu sou a Michelle e hoje eu quero falar de Três Anúncios para um Crime, que foi um filme que estreou aqui em São Paulo na 41ª Mostra Internacional de São Paulo, no ano passado. E quem assistiu na época foi o Guilherme Augusto, fez uma resenha super bacana, cheia de detalhes, e o link está na descrição. Então confira, porque tá bem legal a resenha dele também. Eu tava assistindo esse Globo de Ouro, eu tava assistindo as últimas premiações, eu vi que esse filme ganhou vários prêmios. Eu não tava entendendo por que esse filme tava ganhando tantos prêmios assim, mas eu entendi, gente. É um filme muito forte. É um filme em que os personagens são muito bem desenvolvidos. É uma trama cheia de reviravoltas e é incrível. É, eu acho que todo aspecto técnico é ok, mas o que realmente carrega tudo isso é o roteiro, um grande roteiro com personagens assim muito bons e um elenco excepcional, como eu falei. A protagonista Mildred, que é interpretada pela atriz Frances McDormand, minha colinha, ela perdeu a filha foi violentada e morta e ela não tem solução do caso, a polícia não resolve e nem dá satisfação pra ela já faz um bom tempo. Então, voltando pra casa, ela vê três anúncios antigos que não são mais usados e ela resolve colocar um anúncio. E esse anúncio, basicamente, culpa o delegado do local, que é interpretado pelo ator Wood Harrison, que eu gosto bastante, que ele fez Assassinos por Natureza e participou de Will & Grace também. Então, ela meio que culpa ele por negligência e eu só posso concordar com ela. Ele realmente ele é um personagem negligente. Paternalista, é terrível. Mas ele é super carismático, não tem como você não gostar dele, porque a gente percebe que ele tentou mesmo descobrir o assassino da filha dela, mas ele não conseguiu. E ele tem câncer no momento, e o fato de ele ter câncer acaba gerando uma empatia ainda maior na cidade, porque ele já é um líder local, e aí com câncer ele cria assim, uma empatia maior ainda com os seus funcionários, por exemplo. Então, O policial Jason Dixon, que é o Sam Rockwell, que tá excepcional, né? Eu acho que ele começa como coadjuvante, né? Por isso, inclusive, foi indicado. Mas ele termina a história praticamente como protagonista, porque o desenvolvimento dele é incrível. Assim, ele cresce muito, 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 muito na trama. E ele é a pessoa mais revoltada, porque o delegado tá doente, porque o delegado é maravilhoso, é o chefe querido dele e tá sendo acusado aí pelo assassinato da filha da Mildred. Então ele meio que toma as dores do delegado e que ele reage com mais violência. O Jason Dixon é um policial que não deveria ser policial, é uma pessoa que jamais deveria andar armada, porque ele é racista, né, e ele acaba prendendo até os amigos negros da Mildred por retaliação, né, e ele já fazia isso mesmo. Ele é conhecido como um policial que prende as pessoas negras na cidade porque ele quer. Ele bebe serviço e ele tem sérios problemas mentais, né? Ele tem problemas psicológicos, enfim. Ele é burro mesmo, ele não sabe somar um mais um. Ele é extremamente burro. Então, assim, ele é burro, ele é racista, ele bebe, a relação dele com a mãe dele é terrível, porque ele ainda mora com a mãe meio que domina ele. Então, assim, ele é uma pessoa que não deveria jamais andar armada. E eu acho que aí que eu culpo mais ainda o delegado, porque o delegado sabe de tudo isso e ainda assim deixa um cara desse ser policial, né? Porque ele passou no concurso, não sei o quê, mas, enfim, não jamais deveria ser policial. Então, eu acho que o delegado, ele é paternalista e negligente, sim, então ele tem culpa na história. Ainda que o personagem meio que tente se redimir depois, eu ainda continuo culpando ele por negligência. Não necessariamente pela morte da filha da Frances, mas ele realmente ele peca bastante nisso. E é um filme cheio de reviravoltas, então não dá pra ficar contando tudo pra vocês, porque as reviravoltas são impactantes. Como disse a minha amiga Camila do Pipoca na Madrugada, é um filme em que você vê que o mundo dá voltas, né? Você faz uma coisinha aqui e daqui a pouco você vai pagar lá na frente. Então, de alguma forma, você acaba pagando, nem que seja por meios legais ou ilegais, porque a Mildred tá tão revoltada que ela topa qualquer coisa, ela quer mesmo se vingar, ela precisa botar pra fora toda a dor dela e ela bota pra fora com violência. O maior exemplo disso é que, por exemplo, o filho dela sofre bullying na escola.
E ela resolve isso como? Com mais violência. É, a gente tá risada porque toda a camada do filme, assim, toda a camada mais superficial do filme, ela é de comédia, ela não é de drama. Assim, tem, é drama, mas você vai dar bastante risada, porque os diálogos do filme, eles são ácidos, sabe? O diálogo dela com o filho dela, com o ex-marido dela, com o anão da cidade, porque é um personagem também bastante importante, o anão. É tudo na base da acidez, assim, sabe? A Mildred, ela é agressiva, e quando ela não é agressiva, ela é passiva-agressiva. Então, ela tá o tempo todo, batendo, assim, é um tiro atrás do outro. E ela dá mesmo, assim, ela dá em palavras e às vezes é um soco na cara da pessoa. Então ela não tem filtro, ela tá no momento, assim, tipo, ah, eu já perdi minha filha, então eu não tenho mais filtro, não tenho mais nada a perder, eu não tenho medo de mais nada. E ela parte pra cima das pessoas, de qualquer um que queira impedir ela. Então, essa agressividade, ela é tão absurda que em alguns momentos a gente dá risada mesmo. E tem um tom de comédia em muitos momentos. Tem essa questão da... É um drama, mas também é uma comédia. Não é um filme pesado, você não sai do cinema achando que... Nossa, que filme pesado, que cenas de violências fortes. Não tem cena de violência que você... Não, tem uma cena de violência forte, sim. Mas acho que basicamente uma. Mas não é um filme pesado. É um filme que você dá risada. Assim, na sala da cabine de imprensa, as pessoas estavam rindo o tempo todo. Porque o roteiro, ele tem esse toque mesmo de comédia. Então ele é forte, mas ele não é pesado. E tem um desenvolvimento incrível dos personagens. E quando termina, você não sabe se o ciclo de violência terminou também. A gente fica nessa dúvida, será que terminou? Será que não terminou? Será que essa mudança interna que as pessoas passam é o suficiente pra acabar com esse ciclo de violência que desencadeou com três anúncios? A gente não sabe, a gente sai do filme assim pensando. Então eu recomendo, a trama é incrível, não é pesada, você ainda vai dar boas risadas e o desenvolvimento dos personagens está excepcional, assim, é difícil você ver em tão pouco tempo como se desenvolve bem os personagens, não só a Mildred, os coadjuvantes também têm um certo desenvolvimento interessante, então assistam porque vale a pena, não sei se vai ganhar o Oscar, na verdade meu preferido é o Dunkirk, mas se o Dunkirk não ganhar, eu torço para três anúncios para um crime, esse para não é para de futuro, tá? Então não fiquem achando que vai ter um crime por causa dos três anúncios, não é isso, é um três anúncios por causa de um crime, esse para é o sinônimo de por causa de um crime. Não é spoiler revelar isso, só porque o título ficou meio ambíguo. Não acho que tenha sido de propósito. Ah, não acho. Mas, enfim. Então é isso. Assistam e depois comentem comigo se vocês gostam, porque eu acho que esse filme tem bastante chances aí de levar o Oscar. É isso. Espero que vocês gostem, curtem, comentem, compartilhem e até a próxima.